Está começando a decisão do campeonato aqui na AABB. Vamos ver aqui quem vai levar melhor. Olha o chute, Sidão defendeu, chegou para fazer. Gol! Chute forte do Selmo. Chegou batendo pro gol no ângulo esquerdo do Sidão. Não deu para ele. Nem bem começou o jogo na marca dos 35 segundos deste primeiro tempo. Faz 1 a 0 para o Paysandu. A bola que sobra com o Haroldo. Haroldo tocou com o Olir. Sidão para fazer a defesa. O Maguinho que estão chamando aqui fora de costela de reco-reco, né? Aí a bola tocada pro gol, chegou Jaime. E a bola vai pela linha de fundo. Ô Maguinho, costela de reco-reco, mas você não tem jeito, hein? Boca. Maguinho, quem sabe agora, tocou pro gol, a bola fica com bagaço. Ó, o Selmo se mandou pro ataque, ninguém marcou, tocou de lado pro Olir. A bola passa pra... pela esquerda ali do Olir, não deu pra ele dominar. Haroldo com Jaime. De longe foi o Sidão pra fazer a defesa. Vai lá, segura com firmeza. Está jogando com o Maguinho. Opa! Deixou de lado com o Iores. Lá vem cruzamento. A bola com o Iores. Tocou pro gol. A bola vai pela linha de fundo. A bola pelo meio. Haroldo. Chute. A bola vai pela linha de fundo. O árbitro está dando escanteio. Escanteio para a equipe azul. Final de partida, vitória da equipe azul. Paysandu é campeão do primeiro Koch Master da AABB Dourados. Deu tudo certo, o time na hora de montar, da escolha, colhido com ele certo, meio de campo, ataque. O time fluiu bem, levamos sufoco agora no começo, que era normal, nós estávamos ganhando o jogo. Mas conseguimos segurar a tarde lá atrás e garantimos o resultado. Antigamente o Rivelino ele fazia um campeonato de sênior acima de 35 anos. Eu acho que a diferença era muito grande. Aí esse ano ele partiu acima de 40. Quer dizer, a maioria aqui tem 50, né? E eu acho que saiu um campeonato bem organizado, muito bom. E felizmente nós somos campeão. Foi um jogo bem nivelado, com poucas oportunidades, e eles levaram vantagem de aproveitar uma e fizeram um gol. No restante, todo mundo correu e foi um bom jogo, um bom nível na competição. Apesar da idade, você viu, né? O jogo equilibrado. Nós fomos para cima a hora que tomamos o gol, que não digo injustiça, mas foi uma falha nossa mesmo, sabe? Aí daí pra frente só deu eles no contra-ataque, porque o nosso time se postou bem em campo, como vinha se postando, né? E faltou sorte nas finalizações. Tivemos a participação de mais de 100 associados, né? Criamos uma atividade a mais para eles poderem estar participando no clube, já que nós temos as peladas quarta e sábado, e mais esse campeonatinho às terças, né? Foi bom porque fomentou aí ainda mais a atividade de futebol no clube. Essa competição ela visa selecionar atletas para nossos jogos regionais que acontecerão aqui em novembro, né, com equipes do Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul e as equipes aqui do Mato Grosso do Sul, juntamente com São Paulo. Então é muito importante isso aí, que a gente qualifica os jogadores e formar as seleções, né, nas categorias aí no Master e Supermaster. Então é muito interessante esse tipo de competição. Severino, eu também, Severino. Vocês ganharam bem, vocês ganharam bem. Acredito que dentro das duas próximas semanas deva sair aí a convocação dos atletas para estarem participando dos treinamentos no 40 e no 50. Tá bom? Parabéns para vocês e em breve teremos aí mais um campeonato pro de chegada. Ok? Convidar o Felipeto, da Rádio Grande FM, e o Doc. Já tô cansado! Já tô cansado.
Jogou no time certo. Eu acho que com o Super Bowl dá um jeito. O Juquinha bateu uma bola aqui em direção à mesa e acabou quebrando o troféu, mas não tira o mérito do Romero, que foi o artilheiro aí do poste. Obrigado. Vamos lá, Almeida. Valeu.